dia 24 de dezembro, véspera de Natal. Para muitos, um dia para organizar a ceia e à noite se deliciar junto com a família. Mas para o América, dia de treinamento visando o jogo do próximo domingo, 4 horas da tarde, contra a equipe do Galvez. A primeira partida terminou empatada em 1-1, e uma vitória simples garante o Mecão na quarta fase da competição, terceiro mata-mata, aquele, o mata-mata do acesso. Para esse jogo, o técnico Paulinho Kobayashi sabe que não poderá contar com o goleiro Vitor Paiva, que foi expulso no primeiro confronto. Por outro lado, ainda aguarda a possibilidade de escalação ou não do lateral esquerdo Carlos Renato. Mas certeza mesmo é o retorno do lateral direito Everton Silva, que na última semana foi liberado para resolver problemas particulares e já está reintegrado ao elenco. Bom, na realidade nós iniciamos o apronto agora, né? Hoje nós vamos fazer o apronto, amanhã corrigir algumas coisas que for necessário, para a gente possa aí no domingo conseguir o nosso objetivo, que é a classificação. O jogo é uma decisão, e diferentemente do que aconteceu contra o Coruripe, quando o América precisou ganhar por 2 ou mais gols de diferença no jogo da volta, a partida está empatada contra a equipe acriana. Não muda nada, porque o objetivo é o mesmo. Nós precisamos de vitória. É lógico que a gente não tem aquela obrigação de fazer 2 gols, mas a vitória tem que existir. Então, o foco é o mesmo, temos que buscar aí os 3 pontos para que a gente possa conseguir a classificação. Após os trabalhos, o grupo foi liberado e retorna aos treinamentos amanhã, sexta-feira, dia 25 de dezembro.